Smashing Pumpkins e o tema Disarme. Uma coisa, Filipe, uma primeira coisa que só tem a ver contigo em parte, oitava canção hoje, oitava canção em inglês, nenhum de vocês escolhe canções em português, queria só constatar o facto, queria-vos lembrar que o vosso objetivo é serem ídolos em Portugal, os ídolos de Portugal. Depois, eu acho que os teus companheiros desta aventura deviam exigir que tu fizesses análise ao sangue, porque eu acho que tens superpoderes, portanto, não sei se isso está nas regras. Acho que, de facto, tu, enfim, transfiguras-te completamente e estás muito, muito à frente dos teus colegas. Parabéns. O meu amigo tem aqui uma turma, aqui atrás, cuidado. Isto vem tudo da Maia, é? Vem tudo, não é assim, só um momento. É tudo. Vamos ver uma coisa, Filipe. Neste departamento, estamos entendidos. Pearl Jam, Radiohead, Smashing Pumpkins, o meu amigo está aprovado com distinção. Eu agora espero, sinceramente, vê-lo noutro registro. Não é? Abrir o leque e vê-lo fazer outras coisas e ver onde é que e provar também, mostrar porque neste registro isto é, estás com um peixe na água e muitos parabéns mais uma vez, fantástico. Agora eu espero é ver daqui para a frente mais qualquer coisa do Filipe, está bom? Ok, abra. Olha, Filipe, acima de tudo, né, acho que concordo completamente com o Pedro e o Manuel falaram. Você está muito bem nesse tom. E acima de tudo é bom ver como você está deixando o seu artista, apesar de toda a onda zen, de mais intimista na sua vida pessoal, deixar o artista se entregar no palco. É muito bom de ver essa evolução. Parabéns. Obrigado. Sou o último a falar. Parabéns, Filipe. Eu concordo com o que o Manel disse, de facto, seria bom, ou vai ser bom, ouvir-te cantar num outro registro, que é um registro onde também tens uma voz que funciona muito bem, que é nas baladas. Neste aqui tu foste brilhante, estiveste muito bem, e gostei também muito do background, dessa coisa incendiária que estava aí atrás de ti. Ficou muito bem. Parabéns. Obrigado.